Ô, Mateuzinho, não só você conhece muito bem o América, como o América te conhece muito bem. E nesse processo de conhecer o clube, é, eu queria tocar num assunto aqui. É, eu conversei, se não me engano, no dia com o Matheus Cavicchiole, no dia do velório do Jair Bala, que foi um nome super importante para a história do América. né? O Jair, que era nosso companheiro que esteve alterosa, faleceu há pouco tempo. Qual que é a importância de um jogador? Conhecer o clube de fato, o passado do clube, rever, reverenciar a ídolo. Isso é importante também para que você possa ter identificação com o time que você está jogando? Com certeza, é, Jair Bala, né, que Deus o tenha. Né, é, e meus pés para todos os familiares. É, eu não cheguei a ver, de fato, porque por, por ser novo, né, eu não cheguei a ver ele jogar assim, mas vi alguns vídeos dele também. E, e são e ele fazia coisas completamente né fora do normal também gols fora do normal normais né e e é muito importante a gente se identificar assim eu falo eu assim de, de, de ter uma inspiração porque não é, eu tenho como eu sou muito fã do Neymar pela pela jogada pelos gols pelos, pelos dribles e a gente se inspira nisso também né é, a gente tava, a gente acabou de citar também os meus companheiros de equipe também eu falo paulista falo boi falo tem referências regredo, no atual elenco tem, né tem referência no, no, no dentro do clube né e a gente vê isso para a gente se inspirar mesmo porque é, se, esperar, se inspirar se inspirar e fazer acontecer também não a gente a gente só se inspirar e não e não treinar não, não querer fazer né eu acho que que isso ajuda bastante né a gente ter como ídolos né como referência e é, porque é muito importante no nosso dia a dia e no nosso desempenho também.